Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logan, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala, o Vagabos Manos, com mais um vídeo aqui pra vocês de Rocket League. Gurizada, hoje tô aqui com o Jäger, mano, com o Heatwave, que combinação perfect, né? Eu tô afim aqui de jogar com o Jäger hoje um 3-3 solo standard, né, ranqueadinha com o Jäger, já que muita gente me pediu, né, já que tipo assim, fala, Vagabos, tu acha o Jäger bonito, por que não joga com ele? Então, tô aqui pra jogar ranked com o Jäger, é um carro que eu gosto também de jogar um pouco com ele, não tanto que nem o Octane, né, mas é um carro muito bonito. Então só vamos que vamos tentar pelo menos conseguir algumas vitóriazinhas, mano. Então assim que eu achar a partida eu volto com vocês. É, não é meu mapa preferido, né, o Neo-Tóquio, mas só vamos, mano, vamos lá. Tá bonitinho, né, meu Jäger com Heatwave amarelinho. Opa, o cara errou o kickoff. Imagina sair o golzinho aqui de kickoff já com o Jäger. O carrinho de la suerte. O carrinho de la suerte. Não, ok. Mete, mete. Nossa, o cara me chutou. Ok, vamos tirar. Tô zeradaço de boost, né? Tirar aqui. Rapidão. Vou voltar, tô muito zerado. Mano, eu gosto de dizer boost, não é possível, velho. Como eu adoro dizer boost, mano. Não, mano, olha isso. Parece que eu desvio o boost de propósito. Não, o cara errou. Quase, quase. Eu não achei que eu ia errar, né? Os dois erraram lá. Gol! Nossa. Sem minha. Ah, muito em cima. Por pouco. Cuidado, teammate. Boa. Ai, foi mal. Foi mal. Eu biquei o cara vai acertar, sabia? Nossa, mano, eu biquei o cara lá no. Ok, agora ferrou. Boa, teammate. Vai em cima, vai em cima. Vai, teammate. Nice, nice. Tô na merda ainda. Vai, teammate. Boa, boa. Não! Por que que tu fez isso? Por que o cara do meu time fez isso? Ah, o cara vai no bush. Então eu vou ficar zerado de novo, né? Nossa, que. Quê? Quê? Parecia que. Não dizia no cara do meu time? Acho que dizia no cara do meu time, né? Deixa eu rever, mano. Pareceu muito que dizia nele. É, dizia nele. É, foi azar, foi azar. Vamos lá, mano. 1-0. Esse mapa aqui eu não consigo ver direito os caras do outro time, mano. É um negócio de olho que eu tenho. Tipo, eu não vejo direito. Ô, esqueminha. Quê? Como que o cara tocou por cima de mim? Esse cara é um mito. Ai. Tamo meio mal nessa partida, mano. Meu time não tá entrosado. Tamo perdendo. Vai, teammate. Vai. É o passe. Pula, pula. Ah, ele demorou muito pra pular. O cara chegou antes. Ô, louco. Nossa. Ninguém viu esse lag. Vi que ninguém viu. Tô muito. Mano, eu tô muito zerado de boost. Ou tem um cara roçando tudo. Pode ir, teammate. Ou tem um cara que tá roçando tudo. Ou eu que tô, não tô sabendo pegar boost, não. Que é mim. Ah, sabia que ele ia errar. Isso era muito certo. Isso era muito. Nossa, por pouco. O cara se salvou, mano. Boa. Vai, teammate. Mete aquele bicão. Cara vai tirar. Ok. Nossa, explodiram o cara no meu time na grosseria, na maldade. O cara deu. Deu dois toques. Vamos lá, vamos tentar encaixar aqui um gol. Vai, time. Tudo de vocês, time. Ah, o cara demorou um pouquinho. Vamos lá, temos que atacar. Isso aqui é minha. Aí! Nossa, dei em mim, mas deu no cara. Dei em mim, mas deu no cara. Boa, teammate. Tava sozinho e se virou muito bem. Nossa, o cara errou. What? Parecia, na minha câmera, parecia que ele ia acertar a bola. Zeradinho de boost. Zeradinho de boost. Thanks. Thanks. Vai, time, tira. Boa. Gol. Não. Ih, o cara errou. Nossa, que merda que eu acabei de fazer. Boa, teammate. Vai. Puxa de trás, vai. Ah, quase, mano. Ele chutou tribim. O cara bloqueou. Mano, essa é uma jogadinha top, hein? Essa é uma jogadinha top. Só um maluco pegou o boost aqui do fundo, mano. Aquele desgramado. Isso é minha, isso é minha. Tem aquele bicudão lá no ataque. Sem perdão. É do teammate. É do teammate. Boa. Opa. Gol. Acho que foi gol. Nossa, finalmente, mano. Nossa, empatamos. Meu amigo, achei que a gente não conseguia fazer gol, hein?
Empatamos aqui no finalzinho, mano. 30 segundos, o cara atirou muito mal. O cara do Batmóvel. Deu pra pegar, pelo menos. Empatamos aqui a partida. Vamos lá, dá pra virar. Dá pra virar. Empatamos agora no finalzinho, deixa que eu vou na bola. Treinar o kickoff com o Jäger. É. É, digamos que... mais ou menos. Mais ou menos. Esqueminha. Nossa, mano, o que, que eu fiz? Peguei muito estranho. E o cara errou. Vai, teammate. Vai, teammate. Confio, confio em vocês. Nossa, o cara tirou dele. Nossa, que bom que não foi gol, mano. Se fosse gol, ia ficar muito triste, na moral. Ia ficar muito triste. Vai, aquele picão, teammate. Não deixa pegar, não deixa pegar. Ah, acabou. Beleza, overtime. Partida disputadinha, mano. Disputadinha, né? O cara vai bicar. E o cara errou. Vai, teammate, então mete a bica. Nossa! Dunk. Ah, mano. Nossa, não entrou essa bola. O cara meteu a bicuda. Travessão, mano. Foi muito pouco. Vai, teammate, toda tua. Boa, mano. Fudeu. Nossa, tirei. Meu Deus do céu. Ah, agora eu trolei. Agora eu trolei, agora... boa, mano. Isso aí, os teammates estão sabendo se virar um pouco na defesa também, então... tá ajudando. Vai, teammate, tua. Tinha um cara em cima, deixa que eu tiro aqui. Isso aqui deu merda. Nossa, o cara veio. O cara veio em cima de mim. Vai, teammate. Fudeu. Nossa, fudeu muito. Tô sem boost. Ah, o ano cara bloqueou. Não. Vai, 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 teammate. Vai, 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 vai. Ai, tá zeradão. O louco tá zeradão de boost. Isso é mim. Ah, ok. O cara chutou, mas... chutou meio mal, né? Nossa, que bom que ele errou, mano. Meu amigo. Aí vai perder. Meu Deus. Sai daqui, bola. Boa, teammate, mano. O que que foi? Vai ser gol? Vai ser gol? Meu Deus. Meu Deus, manos. A gente tomou uma pressão aqui absurda. O cara atirou e fez gol, mano. Meu, isso eu chamo de... não foi tão justo assim. Mano, os caras pressionaram demais. Achei que a gente ia perder. Meu Deus, mano. Que pressão que a gente tomou agora. Aí, mano. Ganhamos. Ganhamos a primeira partida aqui com o Jäger. Mais ou menos. Não joguei tão bem assim essa partida. Mas a gente ganhou, né? Esse mapa aqui também não consigo ver direito esse maluco, mano. Pra dar challenge, os caras são invisíveis pra mim quase. Enfim, mano. Ganhamos dois... diamante, né? Enfim, vamos aqui pra próxima, ver se a gente consegue outra vitóriazinha aqui na conta do Jäger, né? Mapa de antes, mas a gente tenta se virar no que dá, né? Vamos lá. Eu não lembro se antes eu caí no time azul ou no orange. Mas não importa, meu carro não muda tanto também. Vai, teammate. Ah não, aí tu... aí tu cruzou pros caras. Vai, time, vai. Pode ir, pode ir. Tira essa bola, tira essa bola. Meu amigo, tirar daqui. Deixa, deixa. Nossa, que bom que ele errou. Se o cara acerta, ele chega antes de mim. Nossa, dei misclick. Dei double jump sem querer. Aqui, vamos voltar, pegar boost. Já começamos tomando aquela pressãozinha básica, mas... não foi tanto que nem antes, né? Meu time... nossa, esse maluco aí é ofensivo, hein? Já vi. Às vezes dá pra ver o perfil do cara já pelos primeiros segundos, né? Que o cara é ofensivo e... full ataque. Boa. Vai, vai, vai. Nice, mano. Ó, quase, mano. Se ele fazer agora era God, hein? Se ele fizesse agora era God. Era God, God. Vai, essa é minha, essa é minha. Nossa, tomei um drible. Nossa, mano. Isso que foi culpa minha. Ó, o cara. Tá, mano. Esse negócio de forfeito é necessário, hein? Meu amigo, o cara deu um driblezinho. Nossa, mano. O driblezinho do cara foi. Foi místico ali em mim, na moral. Foi boa, foi boa. Foi culpa minha esse gol. Pra mim, acho que eu vou na bola. Redmi aqui com gol de kickoff. Nossa, só imagina. Só imagine a cena. Meu amigo. Ai. Nossa, ué. Que deu um delay. Não tinha batido e do nada voltou e bateu no cara. É o delay de jogar no Norte América. Norte América. Vai, teammate, cruza. Você tá mandando pra área o mais cauteloso possível, né? Que a gente tome algum gol de contra-ataque, alguma coisa assim. Ai, laguei. Nó. Ah, meu ping. Ah. Nossa, que sorte, mano. Tira, teammate. Boa, boa. Nossa, mano, eu laguei bem ali. Se a gente tomasse gol, mano,
Eu ia ficar triste, tomar gol bem na hora que o ping sobe. Boa, boa. Vai, teammate. O cara tá muito em cima. Ah, eu chutei onde tinha um monte de negro, devia ter chutado no outro canto. Ficou meio mal de eu chutado ali, né? Voltar aqui e pegar o boost. Toma, pelo menos tá pressionando, mano. Os caras não atacaram muito não, só fizeram um gol mesmo. Isso aqui é minha. Isso aqui é meu dunk. Não! Não, mano! Eu chutei muito pra baixo, velho, muito fraquinho. Ah, não queria que eu errei esse gol. Era pra ter feito. Boa. Vai. Ah, ele tava voltando. Ah, mano. Que triste isso. Só fazer. Nossa, o cara chutou mal, hein? Aí o cara do time chutou mal. Voltar aqui, ver o que dá pra fazer. O cara errou. Nossa, que bom que eu dei o bloco. Nossa, mano, olha o chute do maluco. Que quando o chão foi todo branco. Aquele chute, aquele chute. Boa. Vai, vai. Nice, mano. Ué. Ninguém acertou, mano. Tirar aqui. Ah, não deu pra chegar. Vamos voltar, vamos voltar. Esse bush é meu. Esse bush é muito meu, white mate. Boa. Aquela tabela, aquela tabela. Nice. Tocou. Se for gol de tabela, os caras são deus. Nossa, que foi isso? Isso aqui é minha. Vou levar pra parede aqui pra tirar. Sai. Sabia que o cara ia vir. Aquele chutão. Boa, boa. Mano. Mano. Que jogo disputado também. White mate. Não dá pra ver direito onde é que a bola tá daqui, né? Parece que ela tá na área, mas parece que não tá também. Esquemi. Esquemi. Ah, o cara me chutou. Ok, foi gol. Não vou reclamar, mano. Foi gol, então isso que conta. Nice, nice. Mano, eu fui tentar, tipo, pegar o rebote e o cara me bicou ali. O cara falou, sai pra lá. Ok, ok. De boa, então. Vamos lá, empatamos, mano. Empatamos. Duas partidas já que a gente saiu de atrás, vamos tentar buscar. Mas a gente buscou, né? Vamos ver se consegue buscar agora. O cara vai acertar, essa aqui é minha. Nossa, se eu não defendo é gol. Se eu não defendo é gol. Ah, aqui! Eu pulei. What? Meu carro bugou na parede. Boa, teammate, eu confiei, mano. Eu confiei tudo em você. Ok, ok. Boa. O cara errou. Nossa, consegui tirar, só tem mais um. Nossa, mano, o cara me deu passe. O cara me deu passe, mano. O cara me deu passe, na moral. Pegar boost. Vamos de azar do cara, né? Isso já acontece direto. Mas tipo assim, com... Nossa, achei que os malucos erraram. O maluco time deles errou, achei que os meu time ia errar também. Caí no fake que não é fake. Isso que é mim. Pra parede, gastar um tempinho. A gente tem mais 40. Nossa, o cara errou. Tirar aqui, pegar o dunk. É. Peguei o rebote, mas não foi certo, né? Voltar, dá pra segurar, mano. 30 segundos dá pra segurar o resultado. Ou quem sabe fazer... Não, o cara chegou. A gente sempre tenta arriscar, né? Pra tentar fazer mais um. Mas vamos tentar jogar mais safe. Jogar muito no ataque é burrice agora. Esqueminha. Vai time, vai time. Ah, deixa que eu vou então. Nossa, tirei do cara. Beleza. Pegar o boost. Nossa, consigo o bloco, mano. Aí é GG. Aí é gol, aí é gol. Ih! Gol! Gol, não é que foi gol mesmo? O cara errou ali na defesa, great pass. Mano, eu não entendi, o cara errou ou... É, ele errou mesmo. Ele errou mesmo, bala sobrou, mano. 3-1, agora já era, mano, agora já era. Tomar dois gols em 3 segundos, nem o mito do Rocket League faz isso, mano. Nem o Cronovo encapetado consegue fazer dois gols em 3 segundos num 3x3. Mas eu faço mais um! Ah, não deu. Não deu, mano, GG, mano, GG. Ganhei umas duas partidas aqui. Deu bom, né? Duas partidas de Neotóquio e duas vitórias, mano. Neotóquio igual a vitória, mano. Ou Jäger igual a vitória, mano. Aí fica no ar, hein? Aí fica no ar. Ó, agora os caras são diamante 1 e diamante 2 já. Pelo menos o rank cresceu um pouquinho, mano. Jogam bem essa aqui. Jogam melhor que a outra, pelo menos, né? Mas enfim, esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui das partidinhas. Foram duas partidas bem disputadas, né, mano? Duas viradas, né? Duas viradas no Neotóquio e deu bom, mano. Vitóriazinhas aqui na conta. Se gostou, mano, deixa o like, não custa nada e só me ajuda, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vê no próximo vídeo. Valeu e eu fui!